Hello! Espero que estejam todos aí. Espero que vocês estejam me vendo. I hope everybody can see me. At least the people that want to see me. I hope they can see me. So I'm here, Romero Obama, at home, taking care of the virus, not trying not to spread the virus, not to get it either. And try to be healthy, and using the time to learn music and learn a lot of things. And so we're going to be together a little bit with music. It's a weird situation because I can't see you, but I hope you guys are there and are enjoying. Eu tenho que falar em português um pouquinho. Metade do pessoal é lá do Brasil, meu pessoal. Eu queria agradecer a vocês de estarem juntos aí comigo. Eu espero que vocês vão curtam essa hora aqui comigo. Tem problema aí? Tá tudo certo? Tá tudo certo. Tá tudo. É muito estranho esse negócio de fazer. Tem muita coisa acontecendo e é difícil. O Jarba sabe bem, né? O Jarba deve estar aí. Ele sabe bem como é que é complicado fazer. Dá pra ver os comentários? Comentários. Caio Lubambo, meu querido sobrinho. Vânia Barbosa, que maravilha, na Suíça. Eric, queridão. Beto Rodrigues, maravilha. Tá tudo certo, gente? Tá, né? Não tenho muita experiência desse negócio, não, mas vamos tentar fazer. Eu tenho que falar um pouco em português e um pouco em inglês, porque muita gente é daqui, né? Do Japão e da Europa, então tem que falar um pouco as duas línguas. Eu vou tocar aqui um pouquinho de cada coisa, um pouco de música brasileira, música americana, coisa lenta, coisa rápida, coisa. Tem uns caras ali que vão me acompanhar em umas duas ou três músicas. Eu tenho uma surpresa, uma special guest mais tarde também. Então eu queria dizer a vocês que depois do show, quando acabar essa hora minha aqui, eu vou botar num Zoom, vai estar escrito aí embaixo como é que vocês entram nesse, eles chamam de Green Room. E no Zoom, Green Room, aí vocês podem falar, me ver, perguntar, falar, beber uísque, faz o que você quiser. Vocês podem fazer o que vocês quiserem. Depois do show, vai ser essa festazinha aí, tá bom? So after the show, there will be a Green Room meeting. They are going to post the way for you guys to meet me after the show, so we can Zoom all together and have this meeting and talk and ask questions or answer questions and just celebrate life and celebrate happiness and celebrate music and love, okay? Então, vou começar fazendo uma coisa antiga do Chico Buarque de Holanda, porque a música é muito bonita. Chama Samba de Amor. Meu irmão Sérgio tá aí? Não. Tá. Leila Lubama é minha irmã e meu irmão Sérgio Assad. Meu Deus, tu tem que tocar direito, tem que até afinar. Tá bom, vamos lá, queridões. Thank you.
De amor, samba de amor, do Chico. Vou passar para outro violão aqui. Fazer uma música minha com a letra do meu querido tio Ilvamar Magalhães. Essa música se chama Noites do Rio. Essa música eu gravei muito tempo atrás no disco da Pamela Driggs, da minha mulher. E a gente não tem tocado ela há muito tempo. Eu espero que eu lembre assim, ela toda, mas interessante, interessante. Tem umas soluções interessantes. E a letra é linda, não vou cantar aqui, mas a letra é linda do Ilvamar. O grande Ilvamar. Thank you.
Noite do Rio. Eu juro que eu afinei o violão antes de começar. Juro. Mas tem que afinar toda hora, né? Olha só. So I hope everybody is okay. Let's see if I have any comments that are really bad. Oh my gosh, I like Romero's playing on Archtop as well. Oh, right, it's John Kennedy. John B. Benedetto. Yeah, there will be more Benedetto songs. Benedetto is this fantastic guitar here. It's a beautiful Archtop guitar. I love the sound and I love the way it feels. You have to be comfortable, right? And this is comfortable and great guitar. More songs on Benedetto. Okay. Thank you.
Essa música foi pro Flávio. This was pro Flávio. I wrote this long time ago for my father. This is something that I play frequently because I love my father. I really love my father a lot. And he was a very special person, a very special father. And I played that song for him before he passed. And I play that a lot. But the problem of playing this very frequently is that I always try to play it differently every time. So every time I play, it's like a brand new song. Sometimes it works, sometimes not so much. Is this John Beasley? Loves a Toninho Horta. Okay, one Toninho Horta for you. I love Toninho Horta. This is Luisa by Toninho Horta. I love this song. Thank you.
was Luisa by Toninho Horta. Toninho Horta. I love Toninho Horta. His compositions, his guitar playing, his singing, his arrangement, everything. Really cool. I would love to call my special guest. Is it okay to call my special guest now? Sure. Sure? Let me check. I have a special guest. Let me check. Chamar ela agora. You're going to call her, okay? Okay. Yes, time. Probably gonna call her. This is actually Pamela Driggs. It's my wife, and she agreed to sing, but she said, "But I want to be out of off camera." Off camera. She wants to be off camera. I don't want her to be off camera. I don't have your hair, do I? No, no. You don't have my You're the hair. Only one of the family with hair that gorgeous. Oh my gosh. Yeah. My hair's growing. And the tan. I don't have a tan either. I don't have a tan. Okay. So, okay. Estou cansada.
was você e eu, Carlos de Lira. And this was Pamela Triggs in the vocals. And Romero Bambu on the guitar. Tá tudo bem por aí? Até agora tudo certinho? Não dá pra ver muito essas mensagens, não. Mas o Jair gostou, então tá bom. The sound is good. Sounds good? Sound is good. Nice. We got one sound is good. Nice. Tem um... There is a song that I asked Pamela to sing. It's my request. It's a song that I like very much. It's one of the American, one of the many American Marat beautiful songs. And loud.
This was imagination. It's weird, right? Singing. And no, it's wonderful. All these friends and family are here. It just. Oh, they are? Yeah. Oh, nice. Yeah. I don't see them. Okay. Good. Okay. I know they're here. Okay. Now, everything okay? Espero que todos estejam curtindo aí. I hope you guys are enjoying. There's some clapping hands emoji. I think that means obrigado, everything's Sérgio. Okay. Oh, amo você. Obrigado. So after this finish, we have the green room conversation, the Zoom. The information is there at the Open Studio YouTube. Whoever wants or have time, come and talk to me. We can exchange some ideas. I'm not gonna be so nervous because I'm not gonna be playing. So, anyway, I hope you can come. O pessoal do Brasil, depois que eu acabar de tocar, a gente pode se encontrar, se vocês quiserem, no Zoom. Tem a informação aí embaixo. É, não acabei ainda não, calma. Vocês não estão livres ainda não. Mas vocês podem encontrar comigo. Tem mais duas músicas que eu queria fazer, mas eu preciso da ajuda de uns caras aqui que eu gravei. Eu gravei eu mesmo. I love those guys. They are sort of good, right? Yeah. I think I should play. Okay. Isso aqui é mais uma do Antônio Horta. Toninho Horta. Party em Olinda. Mais duas. Essa aqui tem uma ajuda dos caras aí. I have some help from myself. I recorded this early. I recorded this yesterday to help me. Vamos lá. Tá muito baixa? Tá muito baixa. Sorry. I'm gonna do it again because it's a little bit too low. You're in party mode. It has to be louder. I'm in party mode. Here we go. Let's try again. Don't go anywhere. Thank you.
just a party in Olinda by Toninho Horta. Party in Olinda. O Toninho não é fácil, né? Vou tocar mais uma para Benedetto aqui. E depois eu vou fazer a última. I'm gonna play one more with us and then I'm gonna play the last one and then I meet you all at the green room. Vai ser a maior festa lá. É aquela assim. Let's see, what can I play here? This is. Thank you.
Obrigado, thank you. Obrigado. The last one. Qual foi aquela música? This is called Softly as in a Morning Sunrise. I love this song. I love this song. I don't know if this is the best version I played in my life, but I love it. I really love it. I love the one bass more player. With the guys. This is called Pro Donato, For Donato. This is a tribute to the great João Donato. And I have my friends that I recorded earlier to help. Um, dois, três, e. Thank you.
Isso foi pro Donato. Muito obrigado. Thank you very much for being here with me. I hope you enjoyed a little bit. The important thing is this exchange of energy. I know you far, and I know I can see you, but I can feel your energy, and that's important. Like Peter Martin says, stay physically far away, but connected with your soul, with your heart, your energy. Thank you very much to Open Studio. It's a very important company, very important site, a very important thing to be part of, Open Studio. Thank you very much, Peter, Dan, Rachel, Adam, everybody, e o pessoal que veio aí viver. Muito obrigado. Um prazer muito grande. E whoever wants to come in a few minutes to the green room, I will be there. And we can talk and we can laugh. I don't need to play anymore. Hey, party! Muito obrigado, viu, gente? A gente se vê daqui a pouquinho. Um beijo grande no coração de vocês. Tchau.